Fala aí, galerinha. Quem fala aqui é o Kotaro Hitokira com mais um vídeo para vocês. Quando eu trazer esse jogo, eu achei diferente, é um estilo anime. E a personagem é bem carismática, bem legal. Então eu resolvi trazer para vocês. Infelizmente não tem PT BR, nem espanhol, só tem inglês e japonês. Mas vamos lá, vamos ver de qual é que é de jogo. Bom, de início aqui a gente já vê que a animação é bem da hora. Tá, ela pula, ela bate, ela tem as três barrinhas ali vermelhas, deve ser o sangue. O topo pula. Que é isso? Movimentos. Ah, ela tem um dashzinho. Tá, aqui temos um mapa, né? É isso. Beleza. Pular, pular. Se a gente já faz. Eu gostei dessa personagem. Muito linda essa personagem, viu? Dois pulos, né? Opa. O estilo dela tá bem legal. O estilo de corridinha dela também tá muito massa. Isso aqui a gente já sabe. Também pular para baixo. Nessa cura. Tomei a cura sem querer ali, só pra me ver onde é que era onde que estava a cura. Então aqui salva e enche a nossa cura, né? Tá, então eu já sei onde é que é a cura. Mas é inimigo? Opa. Tá, ele por enquanto isso aqui não é um combo. Não tá gastando vigor. Fechado. Tá, ela não tem ataque pra cima nem pra baixo. É o mesmo golpe. Sempre tem uma coisinha chata, né? Tá,
Esse estilo de mapa, galerinha, é daqueles estilo Metroidvania, né? Que a gente vai lá na frente, volta, tem uma pegada de roguelike também. Pegamos moeda. Opa. Alguma coisa aqui? Conferir, né? Aqui, um demônio da montanha abriu as portas aí e a gente precisa de um amuleto também, pelo que entendi ali. A animação do vento bem massa. Voltando aqui para ver se tem alguma coisa. Nossa, você vai ficar na defesa? Tá certo, aqui é ficando só na defesa, né?
Tá, ela não tem. A câmera não vai para cima nem para baixo, para a gente poder olhar, né? Então. É, começou a sacanagem, né? Ficar nos lugares que é fácil da gente morrer. Ai, bicho chato. Opa. É, parece que. Isso aí vai dar trabalho, hein? Boa sorte. Isso. De olho. Ah, qual é? Tá gostoso de jogar, né? Bem da hora. Ah, começou a mania de ter armadilha no trem. Qual é? Que música chata. Vamos devagar aqui, porque. Opa. Ah, agora a gente liberou o. Inventário. Tá, a gente tem espírito que é nosso para encher sangue, né? Ah, nossa espada, nossa joia. Tá, a gente vai ter locais de braceletes ali. Cada bracelete tem um efeito. Esses bags ali, o que que é? É, não dá pra ver. É, jogo. Tá certo aí, né?
Oh! Arqueiro de merda. Planta resistente. O efeito da água tá bonito. Soleca. Nossa senhora, que troço roubado. Tá, então quando dá esse ponto de exclamação em cima ali, os ataques não têm defesa. Oh, vai gostar de defender, viu? Acordo nisso. Precisamos curar, né? Tá, então isso aqui é um portal pra ir pro mapa. Tá, tô na mina do espírito do templo. Parece que tem outro lugar ali, tem de lava. É, isso é legal. Isso que lembra muito o Stargate. Poucos devem lembrar, né? Só os mais veteranos aí. Ah. Oh, carniça de bicho. É, morri. Tá, nosso espírito tá ali em cima. A gente tem que ir lá buscar ela. Deixa eu ver onde a gente tá. Que a gente tá. A gente é esse quadradinho vermelho, tá, galerinha? Então. Ah, puta merda, viu? Larga a defesa. Nossa, dá muita raiva, viu? A gente vai bater. Essa carniça fica defendendo. Olha que carniça.
Aí. E vai pra mesma direção que a gente vai. É. Tá. Tá bom pra ser um Souls-like, hein? Essas vacaiações ficando em defesa. Deixa eu ver aqui. Pra cima. Esse dashzinho aqui, galera, a gente não faz toda hora não, tá? Ela, a gente faz uma vez, demora um tempo pra, tipo, recarregar ela. Não, quero ver o mapa aqui. Mais pra cima. Nem preciso dizer que quando a gente vai no salve... criaturas aqui ressuscita, né? Começo de arco. Caralho de defesa chata pra caralho, viu? A gente não dá dash no alto, tá? Então... isso. Não tem cura. A gente pode subir aqui. Fechado. Eu realmente vou ter que voltar tudo de novo até chegar lá embaixo. Pra poder pegar o espírito e abrir aquela porta. Oh, caralho, defesa chata. Olha que carniça. Mano, esses caras defendendo com escudo deles é muito chato. Esse carinha chato, cara. Tem o caminho certo? É. Ah, vou ficar sofrendo com você aí não. Perde muito tempo com você.
Tomar cuidado com essas armadilhas. É, bicho, mas você é muito chato, cara. Que pariu. Ah, o bicho, essa carniça, além de defender, a gente mata ele para ganhar uma moeda só. É para xingar, né? Ah, que isso, que roubo. Nossa, tem roubo demais. Ah, lá vem outro. Recuperamos nossas moedas. Ah, não dá. Esse carniço aí, esse buceta aí, não dá não. Aí, olha aí, vacação. Larga essa defesa, carniça, seu saco. Olha aí. Dá pra interagir? Ah, é. Não faz nada. Alguma coisa não quer deixar eu passar. Vamos lá, esse boss fight. Bom, galerinha, eu acho que deu pra gente fragar esse jogo. É um jogo bem massa, bem da hora. Tá respondendo bem os comandos. A arte gráfica muito bonita.
E tá bem. Tá bem da hora os efeitos. Bem da hora mesmo. Realmente compensou a compra desse jogo. É, eu vou deixar na descrição, como sempre, galerinha, todas as informações, tá? É, pra vocês aí. Então, deixem no comentário se vocês vão querer jogar esse jogo. Se não vão, então é isso, galerinha. É um jogo bem da hora, bem massa. Realmente, é um jogo que parece que vai ser desafiador também. Mas, enfim, é bem da hora, galerinha. Bem da hora mesmo. Bom, então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado ou não. Não esqueça de comentar, dar um tapa no like, que isso ajuda muito o canal. E divulga esse vídeo para que a gente possa estar crescendo mais e mais aí. Então é isso aí, galerinha. Kotaro Hitokiri Senki. Falou, até mais. Sayonara. Yes.
Thank you.